Olá, librianos, librianas do meu coração. Vamos que vamos para mais uma energia para a semana, carreiras e finanças. Seu autoconhecimento através do tarô. Vamos ver quais são as energias, carreiras e finanças para Libra para essa semana. Sejam todos muito bem-vindos. Gratidão. A família em voga só crescendo e eu gosto disso. Gosto de ver essa energia maravilhosa sendo expandida. Energia para Libra essa semana, o eremita. Vamos ver o que o eremita traz de energia, carreiras e finanças para Libra para essa semana. Eita. Quais são as energias para Libra, carreiras e finanças? Energias para os librianos, carreiras e finanças. Vamos ver quais são as energias para essa semana. Alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Foi meu amor, meu amor. Quem me disse assim? Quem me disse assim que a flor do campo é o alecrim? Foi meu amor, meu amor, quem me disse assim, quem me disse assim, que a flor do campo é o alecrim. Qual é o conselho? Conselho para Virgem, para Libra, para essa semana, Libra. Que lindo. Libra. É uma semana de introspecção no sentido de achar o seu equilíbrio, de encontrar o seu balanço, de encontrar o seu valor próprio. É uma semana muito importante nesse aspecto. Portanto, permita-se, tá? Permita-se entender que você é um pacote completo, que você sabe fazer acontecer, sabe realizar tudo aquilo que você deseja. Assim como Virgem, existe aí uma questão de autossabotagem. Existe uma questão de autossabotagem que te coloca na defensiva em alguns aspectos, tá certo? Pode ser que essa semana clareie alguma situação para você aí, onde você vai desistir de alguma coisa, tá? Se você vem aí travando uma batalha num processo de trabalho, travando aí uma disputa para algum tipo de cargo. É muito provável que você sinta a necessidade de deixar para trás essa questão. É uma questão que muitas vezes a gente encontra dificuldades aí em alcançar aquilo que a gente deseja, mas nem sempre tudo aquilo que a gente deseja é o ideal para nós. O universo sabe o que é bom para você. Portanto, permita-se perceber que você tem competência suficiente para alcançar o que você deseja. Porém, o que você deseja não pode ser. Pode não ser o melhor para você, pode ser apenas um castelo de areia aí que você acha que é bom, mas não é. Então, muito cuidado para você não entrar numa barca furada, né? Às vezes você tá achando que o trem é bom para você, mas não é. Para outras energias aqui, o que que eu percebo? Existe aí algum aspecto da sua vida que te traz nostalgia. Muito provavelmente um tempo de abundância, um tempo onde você se sentia mais pleno, mais plena a conquistar tudo aquilo que você deseja. E aí, logo hoje, hoje e amanhã, vai estar essa energia aí mais nostálgica, onde você olha para trás com uma sensação de que, ai, como era bom e eu não sabia. Mas é importante que você se liberte dessa energia. Por quê? Porque você passou por tudo que você já passou para que você alcançasse a sua melhor versão. Então tome posse, né, da pessoa que você é, porque o imperador, ele traz a energia dos quatro reis,
Ou seja, uma pessoa que tem controle emocional, controle financeiro, controle emocional, financeiro, racional, uma pessoa muito racional, estratégica e sabe conquistar tudo aquilo que deseja, sabe manter o foco nas questões que quer para alcançar o sucesso. Então, essa semana é uma semana de muita limpeza energética, no sentido de você libertar energias que fazem com que você sinta um fracasso. É uma semana onde você encontra a sua luz e percebe que você tem todas as qualidades, o pacote completo, para alcançar tudo que você deseja. Então, não desista. Não desista dos seus sonhos. Reelabore seus sonhos, refaça seus sonhos, crie novos sonhos. Entende? Mas não fique nessa energia nostálgica, porque você tem uma luz muito forte, você tem um poder de conquista muito forte e só depende de você se libertar de toda essa energia, deixar para trás de fato, tá? Aproveite a lua em leão para reconhecer, deixar para trás questões de autossabotagem, questões que fazem com que você se sinta fracassado, que você não deu conta de fazer alguma coisa, para você trazer à tona a energia que você realmente é. Porque hoje você é uma pessoa que já sabe, já amadureceu o suficiente para correr atrás de tudo que você deseja. Então se valorize e corra atrás do que você deseja. Para quem está desempregado, é uma necessidade de limpar essas questões. Eu não estou vendo essa semana possibilidade de conquista, mas eu vejo uma reestruturação de autoestima, né? Onde vai te trazer uma nova força. Quem sabe na próxima semana apareça aí. Você consiga conquistar alguma coisa, tá bom, Libra? Leve pro coração, faça sua transformação. Deixa o seu like, deixa o seu comentário, ele é muito importante, eu fico muito feliz. Faço questão de responder a todos. Beijo no coração, ótima semana, força, Libra. Estamos aqui torcendo por você. E até a próxima.